eu acho que o Ciro é o conciliador. Eu acho que o Ciro conhece. Eu acho que ninguém conhece o Brasil como o Ciro. Sabe, o Ciro estuda, o Ciro respeita. Eu acho que o Ciro tem um respeito pelo povo que não, é incomparável. Eu não consigo comparar. Não é o Ciro é inteligente, sim, ele é inteligente, mas não é isso. Não é o principal, a qualidade dele, não é a inteligência. Para mim, o que eu posso, se você me perguntar o que é que você acha que o Ciro tem de melhor para ser presidente, é o respeito que ele tem pelas pessoas. Ele respeita as pessoas. E o que eu vejo os outros fazendo é um desrespeito absurdo dentro da própria política. É rasteira, é sujeira, é humilhação, é enojante. Eu olho pro Ciro e falo assim: eu não sei como é que você aguenta isso. Sabe, você é um homem como você, de coração como o seu, de verdade como você, porque ele é de verdade. Ah, destemperado, destemperado. Que destemperado, ele é indignado. Ele é indignado.